eu contar a história da gruta de Nossa Senhora. Essa está lá no Bosque. Né? Depois a irmã pode até tirar retrato e mandar, né? Da gruta. Não tinha nada. Tinha uma grutinha pequena. Aí. E chegou um senhor chorando muito, com a dor na coluna. Ele disse, olha, eu não dormi à noite, com dor na minha coluna. E meu amigo disse que aqui Deus faz muito milagre. Eu espero, eu venho aqui atrás de um milagre, porque eu não posso mais trabalhar, não posso mais fazer nada. Eu sou caseiro de uma chácara, não sei o que é que eu faço mais, já chorando já. Aí eu disse, você tem religião? Esse meu nome é Gilson. Você tem religião, Gilson? Eu disse, não tenho crença com nada. E depois que eu comecei a sofrer, há muitos anos que eu sofro dessa coluna. E o médico disse que é um nervo da coluna, como é que foi que ele disse? Atrofiamento no nervo da coluna. Quem conhece essa doença sabe que não tem cura. Disse, não senhora, é atrofiamento no nervo da coluna e dói muito. Eu estou sempre tomando um analgésico, quando passa, a coluna vem de novo. E tinha uma grutinha pequena de Nossa Senhora Aparecida. Eu disse, vamos aqui, vamos lá na gruta de Nossa Senhora Aparecida. Aí quando chegou na gruta, ele disse, senhora, eu não acredito em mais nada. Eu falei, tá, eu só quero que você faça uma coisa, Gilson. Vai, toca no manto de Nossa Senhora. Ele ajoelhou-se e tocou no manto de Maria. Quando ele ajoelhou-se, ele olhou para trás, chorando, e disse, senhora, eu estou sentindo um frio tão grande na coluna, um gelo na minha coluna. Eu falei, se você acreditar, é uma cura, Gilson. E senhora, eu quero acreditar, me ajuda. E eu comecei a rezar, pedindo a Nossa Senhora que curasse a coluna dele, para que ele se convertesse, principalmente a conversão dele. Ele se levantou chorando e mexeu o corpo para um canto, para outro, que estava durinho. Não aguentava mexer nem o pescoço. E ele mexeu o pescoço, mexeu o corpo. Senhora, meu Deus, minha coluna foi curada. E pulava de alegria. E chorava e pulava. Minha coluna foi curada. Meu Deus, que alívio tão grande. E nós viemos. E quando foi, isso era uma quinta-feira. Quando foi com 5 dias mais ou menos, ele voltou a dar testemunho. Disse, senhora, não senti mais nada, estou dormindo, só quero dormir agora. Eu quero dar um presente para Nossa Senhora. Eu falei, tá. Eu quero fazer uma gruta aqui, onde foi o milagre. Quero fazer uma gruta de pedra para ela. A senhora manda trazer as pedras que eu venho fazer a gruta. Eu mandei vir fazer as pedras e está lá a gruta de Nossa Senhora, lá no Bosque. Muitos e muitos milagres já foram alcançados lá. Colunas, dores de cabeça. Eu também já fui curada, mas foi com Nossa Senhora das Cabeças, uma dor de cabeça que eu tinha, já fui curada também. Então, há muitas curas, sabe? Muitas conversões, muitas. Agora mesmo, em outubro, está marcado 7 casamentos. Graças a Deus. Esses casamentos foi uns 4 casais deles, deu um encontro aqui. E eu falei sobre o sacramento do matrimônio, o quanto que era importante. E eu sou muito grossa para falar. Eu falo, olha, quem é que está junto aqui? Aí 4 casais levantou a mão. Meu filho, eu vou falar uma coisa para você. Se você continuar amigado, na minha terra chama Mancebado.
Mas aqui o nome é mais bonito, amigável. Você vai perder o céu. Eles se assustaram. Que, senhora? O homem falou, quê? Eu falei, sim. Quando a gente perde o céu, vai para onde? Aí falaram, inferno. Eu falei, porque você está fora das leis do Senhor. Quem é, meu irmão, que vai para o céu contra a lei de Deus? Você está contra o próprio Deus. Não é verdade? Como é que você quer o céu se você está contra ao próprio Deus? Aí eles ficaram muito cabulados. Esse dia nós vamos casar. Já marcaram. Aí falaram para outros casais. Os 4 falaram para mais 3 casais. Agora já está, graças a Deus, em outubro. Vai ser 7 casais a se casar aqui. Eles vão vir casar aqui. Se Deus quiser. Então, aqui, meu irmão, é um lugar, eu digo que, falar como o Padre Quinto falava, o fundador daqui. Aqui é a pupila dos olhos de Deus. Ele falava isso. A pupila dos olhos de Deus. Então, é só ter fé. É ter fé, acreditar que Deus realiza na sua vida o que você deseja para o seu bem. Sempre que eu falo nas curas, eu falo assim, olha, se for para o seu bem essa cura, porque às vezes a doença vem, é para nos converter, né? É para nos levar à igreja, nos levar ao céu. Então, muitas vezes, qualquer aprovação que a gente tem é para nosso bem. Não é porque Deus não te ama, é porque Deus te ama. É porque Deus nos ama. Aí Ele dá aprovação para que a gente possa entrar nos seus caminhos. Quanta cura já teve aqui? Que as pessoas vêm com dor na coluna, pessoas desenganadas dos médicos. Deixa eu ver. Milagre do câncer da Aldenora, aquela capelinha, né, que ela fez, Nossa Senhora das Dores. Nossa Senhora das Dores, a Aldenora, uma amiga nossa aqui, ela estava com câncer no seio. E os médicos já estavam desanimando ela com esse câncer. E dizia, olha, dona Aldenora, já está enraizado. É arriscado a gente mexer e propagar o corpo todo. E eles estavam ainda estudando o que ia fazer com ela. Deu uns remédios para ela e estudando. Ela pegou, correu, veio cá. E prometeu a Nossa Senhora das Dores que se ela ficasse curada do câncer, que ela faria uma capelinha. E ela veio e fez a capelinha perto da casa das irmãs. Capelinha Nossa Senhora das Dores. E vocês é devoto, né? Sim. Engraçado, né? As irmãs são devotas de Nossa Senhora das Dores. E Nossa Senhora vai, manda fazer a capelinha para ela. Então é bom que vocês venham conhecer, né, as coisas maravilhosas que Deus faz nesse lugar. Eu convido a todos para conhecer.